vocês, tio Ângelo. Quarto ano, vem comigo que hoje, hoje vai estar legal. Hoje a gente vai aprender um pouquinho sobre alimentação, não é isso? Continuar aprendendo sobre alimentação. E hoje vai ser espanhol, né? Então é nel restaurante. É isso aí, ó. Página 30. Página 26 da página 32. E hoje temos atividade, sabe de quê? De pintura, que vai ser na página 81 e 82. Vocês vão se divertir. Que só, hein? Criançada. Aê, ninhos, vem comigo! Página 26 a 32. É isso aí, ó. Um pouco mais, né? Página 26. Vamos começar um pouquinho sobre, hoje vai ser, sabe quem? Marcela, Marcela que vai nos acompanhar hoje, não é isso? Então Marcela nos acompanhando hoje, ela vai falar um pouquinho sobre alimentos, né? Que é assim, ó, vamos começar aqui a leitura. Oi, ao longo da vida, consumimos muitos alimentos, pero hay que tener cuidado con la calidad. Conhece esta pirâmide? Vamos conhecer esta pirâmide aqui com o tio Ângelo e Marcela. Se lembra de Marcela, né? Nosso personagem, né? É ela e o nosso amigo Danilo, não é? E Danilo. Então, ó, vamos ver a pirâmide. Vamos começar logo por baixo, né? Então, aí temos o topo da pirâmide, é isso? Então, produtos de grãos, então produtos que contêm grãos, ó, os produtos que contêm grãos aqui, ó, com o tio Ângelo, né, que é castanha, feijão, milho, né, e ervilhas e etc, né, são muitos produtos que têm grãos. Então, esses produtos que têm grãos, ou grãos, para obter energia. Então, quando você come muito amendoim, milho e etc, né? Castanha do Pará também tem muita energia, nozes tem muita energia. Então, esses produtos que têm grãos, né? Ele produz muita energia para a gente ficar, ó, forte. Está abaixo, está lá no finalzinho, né, da cadeia alimentar. Vamos para mais um, outros produtos, não é? Como verduras e frutas. Quem aqui não gosta de verdura, hein? Quem não gosta de fruta? Tio Anjo não gosta, Angelito também gosta, que só, hein? Quarto ano. Então, verduras e frutas, né? Serve para quê? Para alongar pele e vistas saudáveis e para ajudar a prevenir enfermidades. Então serve para alongar os pés, não é isso? A vista é saudável para a vista, para ajudar a prevenir enfermidades. Então, ó, aqui é um pimentão e um morango. Te trouxe de ilustração para mostrar a vocês. Aqui é verduras e aqui é frutas. Temos mais, né? Vamos agora para um pouco acima do topo da cadeia alimentar, né? Que é aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Carnes, pescado e alimentos ricos em proteínas. Então, ó, carnes e peixes, ó, são alimentos que têm muita proteína, mas muitas proteínas mesmo, né? La sangue, né? Ajuda ao crescimento, purificam a sangue e dão vigor. Olha, ajuda muito no crescimento, não é isso? Purifica o sangue, né? O sangue, purifica o sangue e dão vigor a todos nós, ó. Carnes e pescados. Agora vamos para o topo da alimentação, que é leite e alimentos ricos em cálcio, né? Então, ó, o leite e alimentos ricos em cálcio, como queijo,
esto, queijo também, para fortalecer huesos e dientes, huesos e dientes. É isso aí, ó, não é bobeira não, hein? Ossos e dentes. Ó, o leite, ó, é importante a gente tomar leite, ó. O tio sempre toma leite de cabra. É, eu gosto muito de leite de cabra. É, quando eu vou visitar minha mãezinha, sempre eu tomo um leitezinho de cabra. Então, ó, vamos agora lá para a página. Página é 27. 27, Le Restaurante. Vamos interactuar com Danilo agora, é isso, Danilo? A minha família le gusta muito sair de passeio. Todos os fins de semana vamos a um restaurante cerca de minha casa. Olha, todo fim de semana Danilo vai, mais uma cela e sua família, para onde? Para um restaurante perto da casa dele, não é isso? Então vem para o restaurante e vamos fazer esta atividade. Numera cada globo, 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 essas bolinhas que vocês estão vendo aqui em cada frase dessa, né? Globo e arreglar a conversação de la família. Então, ó, cada família dessa aqui, ó, está falando e você vai numerar, né? Isso, é, por exemplo, aqui, ó. De primeiro queremos uma ensalada trópica com muita lechuga, por favor. Aí é o número 1, é o 2, é o 3 ou 4, não é isso? Então, ó, qual é que vocês vão numerar? Será que é 1? Será que está lá no topo da pirâmide? Não, não é isso, está abaixo, não é isso? Número 2, verduras e frutas. Então você marca aí, ó, número 2, número 2, marca aí, ó. De primeiro queremos uma ensalada trópica com muita lechuga, por favor. Aí viemos para aqui, ó, abaixo, lado esquerdo. Que bueno! Hijo, te gusta alimentarte com coisas que hacen bem a la saúde? Qual é o número? Qual é o número? Vamos ver, o número é o número 4, aí você marca aí, ó, o número 4, muito bem, é, aqui abaixo, né? Bueno, de segundo eu quero pescado com salsa roja, então pescado com salsa roja é o quinto, você marca aí o quinto, muito bem. Vamos agora para o lado direito, né? Buenos dias, que bom a querer. De primeiro, ó, número 1, garçom dizendo, é? Número 1. Vamos lá? A mim, abaixo, primeiro. A mim me gusta muito las legumbres e las verduras. Terceiro, você marca aí o terceiro. A mim me encanta el pescado. Aí, ó, o sexto, não é isso? Aqui, ó, é, aqui abaixo da mesa, de postre, queremos muito helado, que de sobremesa, queremos muito sorvete. Então, é o sétimo, marca aí o sétimo. Viva! Oitavo! E é isso aí, ó, a nossa interação de hoje. Então, o tio vai chamar hoje agora para a página 28. Vem comigo, vamos lá. Me ajuda a apontar o que pediram. Então, você vai ajudar agora a indicar o que pediram, né? Agora você. Vamos lá, número 2. O tio vai ajudar vocês aí, gente. Conteste as perguntas do camareiro. Então, você vai responder as perguntas do garçom, certo? Letra A, que vão a querer de primeiro. Aí, ó, está marcado lá do que o tio falou. Tá lembrado do que o tio falou? Primeiro que o garçom, você vai na página 27, viu? Não esqueça. Aí tá lá, ó, que ele disse o quê? Deixa eu só ajudar vocês nessa letra A. Uma ensalada tropical, não é isso? Foi o que o garçom disse. Bom dia, que vão a querer de primeiro. Aí, ó, de primeiro, queremos uma ensalada tropical. Muito bem. Uma ensalada tropical. Aí você escreve aí, né? Letra B. E de segundo,
E de segundo, aí você vai. E de segundo, você procura aqui, ó. E de segundo, né? Você volta e vê o que é que vai querer de segundo. E de segundo, vai querer o quê? Pescado com salsa roja. Muito bem. Aí vocês vão fazendo, certo? E de postre, a Marcela lhe encanta os pescados, sim ou não? Aí você vai colocar, né? A Danilo não lhe gusta as legumes e as verduras, sim ou não? Aí você vai ver, né, se ele gosta das verduras, sim ou não. Se for não, você escreve. O terceiro, a hora junta que a um ou uma amigo ou amiga, mas se você estiver sozinho, pode fazer sozinho, certo? Imagina que tu eres el camarero de restaurante uruguaio e tu amigo ou amiga vai almoçar en el restaurante. Tu tarefa é apontar os pedidos de tu amigo. Usa as perguntas em continuação. Então, a resposta pessoal você vai fazer, né? Agora você vai se juntar com a mamãe, com o papai, com o irmão, com a irmã, ou sozinho mesmo, né? Você pode fazer, pode imaginar. Imagina que você é um garçom, está em um restaurante no Uruguai e vai fazer esses pedidos, né? Letra A, que vais a querer de primeiro, que você vai querer comer primeiro. Letra B, e de segundo, e depois, né? E de postre, e de sobremesa. Aí você escreve, certo? Lá na página 29, vamos aprender mais um pouco mais, mas sobre o verbo gustar. Qual de los dois alimentos te gusta mais? Por quê? Habla com tus amigos. Vamos lá. A mim me gusta el chevito. Tá lembrado do que eu falei? Daqueles hambúrgueres. A mim me gusta. Então, quando é a primeira pessoa, eu digo, a mim, eu gosto de chevito, certo? Aí, tu, e a mim me gusta é pancho. Você lembra daquele sanduíche que é parecido? É isso mesmo, se chama pancho. Então, verbo gostar, verbo gostar. Me gusta, te gusta, le gusta, é isso? Nos gustan, né? Vos gusta, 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 ou le gustan. Muito bem. Então, vamos aprender primeiro aqui, ó. A mim me gusta la banana. Eu gosto de banana. A mim me gustan las papas, para o plural. Gusta, singular. Gustan, plural. Ok? Plural. A ti te gusta helado. Quer dizer, a você gosta de sorvete. A ti te gustan, plural, las frutas frescas. A ele le gusta el videojuego. A ele gosta de videogame, né? A ele le gustan las classes de inglês. A ele gosta, eles gostam, né, das classes de inglês. A usted le gusta la ginástica, né? A vocês, né, gostam de fazer educação física. A usted le gustan los deportes. A vocês gostam de quê? De esportes, né? A nós outros nos gusta jugar al futebol. A nós, nós gostamos de jogar futebol. A nós outras nos gustan los fines de semana. A vós outros nos gusta dormir. A vós outros nos gusta las tiendas de roupas. Tiendas de roupas quer dizer lojas de roupas. A ellos le gustan viajar. A ellos le gustan los paseos en barcos. Olha o plural. Quando for plural, se bota gustan. Se for singular, gusta. A usted le gusta vivir em Montevideo. A usted le gustan, ao plural, los cantantes mexicanos. Agora você vai responder, não é isso? Na página 30. Elige os alimentos que te gustam ou não. Com N, N, né? Gusta ou gustam, ou não ensinar com uma X, que é um X. Te gusta,
e gustam, né? Pojo, você gosta ou não gosta de galinha, né? Isso, leite, aí você gosta ou não gosta de leite, aí você marca. Chocolate, gosta ou não gosta, se não gosta, marca. Pasta, pasta é bolo, viu gente? Gosta ou não gosta? Frijoles, vocês gostam de frijoles? Se gostam ou não gostam? Queijo, gosta, me gusta ou não me gusta? Iogurte, me gusta ou não me gusta? Legumbres, le gusta ou não le gusta? Sumo, sumo é suco, viu? Le gusta ou não le gusta? Pastel, pastel é de bolo, né? Me gusta ou não me gusta? Té, que é chá. Me gusta ou não me gusta? Vamos a recordar o que hemos aprendido. Vamos lá? No quinto, ordena as palavras e forma as frases. Então vocês vão ordenar esta palavra e vai formar a frase. O tio já vai dar uma dica para vocês. Eu já vou dizer a frase como é, né? A ele le gusta el chocolate caliente. Então é isso que vocês vão escrever. A ele le gusta el chocolate caliente. Preste atenção. Na letra B, na página 31. A gusto ti te flores lais. Aí vai ficar como? A ti te completa. Letra C. Gusta centro nos comerciais espaciais de... Aí fica como? Nos gusta. Tananã. Usted jugo no es gusta a les naranja de. A usted no les. Aí completa o resto. No sexto é assim. Ordena as letras e forma palavras. Luego relacioná-las com seus significados. Então você vai ordenar as letras e vai formar a palavra. Logo você vai ligar para com o seu significado, né? Vou dar a primeira dica. O primeiro é sangre. Sangre. Então sangre a gente liga para onde? Se purifica quando comemos alimentos ricos em proteínas. Aí você liga, certo? E temos mais. Façam demais. Aqui, ó. Vamos ser divertite. Divertite é a hora da diversão, gente. A hora que vocês mais gostam. Divertite com a leitura de las adivinhanças e señala a imagem que corresponde a cada uma delas. Então, você vai se divertir com a leitura aqui, não é? Dessa adivinhança. E vai marcar, certo? Um X na imagem que corresponde a cada uma dessas adivinhanças. Vamos lá. Frios, muito frios estamos. E com nossos sabores a los niños animamos. São o quê? Quem será desses três? Na próxima adivinhança. Blancos eis, la gallina la pone, com azeite se fríe e com pão se come. Quem será desses? E na página 81 e na página 82, né? Isso, na página 81, vamos lá. E na página 82, sabe que nós temos para se divertir nesta página, ó? Pinturas, pinturas, pinturas. Ó, vocês vão pintar, certo? Vão se divertir pintando. Não esqueçam, página 81 e página 82, é isso? E é com vocês, criançadas, né? Chegamos a mais um final desta aula. Fiquem todos com Deus e até a vista!